Em um dos vídeos que eu mostrei, essa case barra paleta de 140 sombras da Make B, vocês surtaram e pediram muito para eu reproduzir um olho com ela. Então, hoje eu estou aqui para fazer uma make mais diferente em tons de laranja, vermelho e cinza barra chumbo metalizado. Não é uma combinação que a gente vê muito por aí. E essa paleta daqui, ela é bem gigante. É, aqui ela tem uma gavetinha. E aqui. São 140 cores. Eu mal consigo enquadrar ela aqui pra vocês. E vamos lá. Eu não sei bem o que vai sair. De primeiro momento é muito pigmentado, ó. Azul, verde, laranja. Eu vou testar esse primer da Sigma. Vou aplicar em todo a minha pálpebra. Espalhar com o dedo mesmo. Gostei bastante desse primer. Tinha a textura dele sequinha na medida, sabe? Não ressecou minha pálpebra. E neutralizou o tom, que eu acho que pra essa maquiagem vai ser bem importante. Eu vou começar fazendo uma mistura entre esses dois laranjas no côncavo. Vou pegar mais do laranja mesmo, do tom mais aberto. Acho que vai sobressair melhor aqui. Com outro pincel bem fofinho e limpo, esfumar melhor esse côncavo. Não tem muito segredo, só esfumar bastante. O que eu gostei dessa paleta é que, por exemplo, aqui nos cinzas, preto, tem com glitter. Tá vendo? Tem mate, tem cintilante, tem metalizado, então tem todas as opções de acabamentos e tons também. Eu vou nesse daqui, ó, que ele é mais puxado por metalizado, eu vou misturar esse que é mais escuro com esse daqui que ele é mais metalizado. Esse daqui é quase cintilante. Então eu quero mais do efeito que reflete a luz aqui desse mais clarinho, porém eu não quero cinza tão claro. Aí eu vou misturar esses dois. Eu gosto de aplicar esse tipo de sombra com o dedo mesmo. Primeiro eu vou com o mais escuro. Vou concentrar mais na pálpebra móvel, dentro da pálpebra móvel. E agora com o pincel limpo, eu vou esfumar pro laranja, para diluir um pouco esse cinza, criar um degradê. Vou pegar agora com o pincel. Pode ser o primer da Sigma que eu usei, mas fixou bastante. É por isso que eu senti que eu precisava um pouquinho mais de sombra pra fazer esse esfumado daqui. Esse pincel que eu tô usando é o E25 da Sigma. Para os cílios inferiores, é muito difícil mostrar. Eu utilizarei esse bordô, ele também tem uma leve cintilância. Sempre juntando com o final do côncavo, dando acabamento. Eu tô utilizando o pincel E20 da Sigma, ele é menor para essa região abaixo dos olhos, ele é perfeito que encaixa muito bem. Eu já até consigo esfumar ao mesmo tempo. Eu vou voltar com o pincel que eu usei para aplicar o laranja, mas eu vou retirar a sombra, o excesso de produto desse pincel. Só tô passando ele aqui num paninho limpo que eu tenho na bancada. E aí eu vou finalizar esse esfumado. Com ele eu vou pegar esse vermelho que eu usei nos cílios inferiores. Eu vou esfumar aqui.
Eu vou usar esse cinza mais claro com o dedo também, aplicar no centro da pálpebra. Desse lado aqui, tá vendo que tem blush e umas sombras clarinhas que pode ser usado tanto como iluminador. E eu vou usar esse daqui, que é o primeiro mais champanhe, no canto interno e abaixo da sobrancelha. Tô usando um pincel lápis mais preciso. Bem impressionada com a pigmentação dessas sombras, e espuma muito fácil. Vou usar um pincel chanfrado e a sombra preta agora mesmo, porque eu vou aplicar cílios postiços, então eu quero intensificar a raiz dos cílios aqui. Tem uma sombra preta mate. Então eu vou aplicar já esfumando essa linha. O preto não é o preto mais intenso que eu já usei, porém ele funciona assim para fazer um esfumado. Você pode usar um lápis preto por baixo para pigmentar mais. Eu tô com dois lápis coloridos aqui. Um é da Make Up For Ever, que é laranja também, e o outro é da Maybelline. Eu gosto de criar um impacto com cor, principalmente na linha de baixo dos cílios. E eu vou usar, acho que da Maybelline mesmo. Ele não é tão cremoso assim, então é mais difícil de aplicar. Aí eu esquento bastante ele antes. Mas mesmo assim, ó, ele não pigmenta tanto de primeira, não. Eu acho que fica muito lindo esse contraste do tom quente do laranja barra bordeaux barra vermelho com o cinza e o preto. Eu tô bem impressionada porque eu consegui criar um degradê perfeito do preto, cinza. Criou um bordô aqui na hora que fez a junção do chumbo com laranja. E ainda assim tem um laranja mais claro. Vou aplicar a máscara de cílios, a Pervasion da Urban Decay, versão waterproof. Quando você usar o Curvex, usa uma máscara à prova d'água, porque é ela que vai garantir que os cílios realmente fiquem curvados o dia inteiro. Eu sei que eu falei que eu ia aplicar cílios postiços, mas, gente, eu não gosto. Eu não curto, eu prefiro muito mais uma maquiagem assim, sabe? Mais clean. Mesmo dramática, tem um algodão aqui. Eu prefiro sem cílios postiços, não sei, eu me sinto melhor. Mas você pode aplicar, não tem problema nenhum. Tô dando só um acabamentinho aqui. Eu acho que sem cílios a maquiagem fica mais moderna. Às vezes pode até parecer um pouco estranha, mas eu gosto desse aspecto. Então eu prefiro sem cílios postiços. Eu já tava com a pele feita, eu usei a base Hyaluronic da Make Be, que é essa daqui. Eu já fiz o review dela aqui no canal, eu vou deixar no card. Pro blush, o Orgasmo da NARS. É, vocês sabem, é o meu blush favorito da vida. E pro iluminador, eu usei o iluminador líquido da Bruna Tavares, sim, aquele que eu falei que eu não gostava. Fui testar hoje de novo e, bizarramente, com essa base, ele não criou textura e eu amei. Então eu vou testar mais vezes, até mesmo com outras bases, até porque minha pele tá bem melhor hoje em dia. Então pode ter sido algo da minha pele também, eu vou testar mais vezes e eu conto pra vocês. Eu não tô com contorno hoje, é só blush, iluminador e a pele mesmo, a base. É, o batom é o 635, que é o Ultra Care da Dior. Ele é um tom vermelho, meio vintage, meio malva, meio, não sei, ele é lindo. E ele tem um efeito, um acabamento de mate luminoso. Ele é tipo semi-mate assim. E ele hidrata muito bem os lábios. Então eu tô viciada nesse batom. E assim, eu tô muito, muito, muito surpresa com a pigmentação dessa paleta. Claro que o primer ali da Sigma eu senti que ajudou sim. Principalmente pra não
cair nada de sombra embaixo, né, na pele, nem nada. Mas ela por si só, ela não esfarela muito. O que esfarelou mais foi o laranja, só que assim, quase nada também. E a pigmentação é surreal, eu tô muito impressionada, até porque tem bastante tons metalizados e cintilantes, que são os que eu mais amo. Tem também aqui, ó, tom de contorno pra pele, blush, bronzer, iluminador, dá super pra usar. E aí aqui, como eu mostrei, tem mais tom ainda, tudo mate nessa região daqui. Então assim, são 140 cores, tons, sombras, que dá pra fazer todo tipo de maquiagem, assim, pro dia, pra noite, esfumado, dá pra transformar principalmente esses tons metálicos, né, acrescentar um pouquinho de água, algum spray fixador pra fazer um delineado, então fica lindo. Tem até azul, calma, que vai ser meio difícil. Azul bebê, tá vendo? Aqui é muito difícil achar esse tom daqui. Olha esse tom de azul que intenso, roxo. Eu sinto falta de um vermelho vermelho mesmo e de um amarelo, mas são dois tons que é bem difícil de chegar, de criar a pigmentação, né, da sombra. Mas assim, de resto, eu tô muito impactada. Aqui a cartela de preto, super completo, marrom, marrom mais quente, marrom mais frio. Aqui, ó, tem todos os tons de marrom. Eu vou deixar o link dessa paleta daqui da Make B na descrição do vídeo. Todos os produtos que eu utilizei estão na descrição do vídeo também. Não esquece de me seguir lá no Instagram. E muito obrigada você que falou e fez a indicação nos vídeos anteriores para eu gravar uma maquiagem com essa paleta daqui, porque eu tinha ela há muito tempo e eu acho que eu nunca tinha usado. Tipo, ela ficava fechadinha no fundo da gaveta e eu falei, meu, como assim, sabe? Eu nunca usei, é perfeita. É completa, super completa, eu recomendo, achei muito incrível. Principalmente, eu vou até fazer mais swatch aqui, ó. Tem uns tons de roxo, é meio cinza, meio roxo. Tem um roxo mais intenso. Vou pegar um azul pra mostrar. Esse azul turquesa aqui. Esse azul turquesa eu já usei. Esse daqui do dedinho. Eu acho que foi a única sombra que eu usei dessa paleta. E muito pigmentado. Ela não some, sabe? Quando você esfuma. Claro que usando um primer, como eu usei aqui, né? Que é uma sombra cremosa ou uma sombra líquida por baixo. Um batom líquido mate tem que ser um que seque bastante. Ajuda a pigmentar mais essa sombra, a durar ela, né, também, porque às vezes ela pode dar uma sumida durante o dia, ainda mais que você, se você tiver pálpebra oleosa. Mas assim, a primeira impressão que eu fiquei dessa paleta, eu tô bem surpresa e até agora eu super recomendo. E a dica que eu dou hoje é: não tenha medo de misturar umas cores meio diferente, como aqui. Eu nunca imaginei que eu misturaria um chumbo com laranja e bordô, até porque o chumbo vai mais para um tom frio e os outros, né, são um tom mais quente. Geralmente eu faço ou tudo quente ou tudo frio e super deu certo aqui. Eu achei que realçou também um pouco a cor do meu olho e, cara, tô apaixonada, eu amei demais. Então, qualquer dúvida que você tiver ainda, indicação de vídeo, deixa pra mim aqui embaixo nos comentários. Não esquece também de se inscrever aqui no canal. Aproveita, compartilha o vídeo com seus amigos, deixa um like aqui, tá bom? Muito obrigada por assistir, um beijo e até o próximo vídeo.